O projeto do vereador Ederson Lopes pretende tombar o Morro da Capuava como patrimônio histórico da cidade. A TV Câmara traz agora mais informações sobre o assunto. Na verdade, fomos procurados por alguns líderes religiosos da cidade para que se fosse construída ali uma infraestrutura mínima, para que pudesse comportar as centenas de pessoas que frequentam o Morro da Capuava diariamente. E quando fomos buscar a elaboração de um projeto, conversando com as pessoas, nós descobrimos que o Morro do Capuava, ele já havia sido tombado em 1997. Só que essa lei que o tombava, trazendo preservação para aquele patrimônio importante para a cidade de Anápolis, essa lei ela foi revogada em 2002. E aí, nós conversando com historiadores da cidade e também com essa liderança religiosa, achamos que é uma oportunidade tremenda que pudéssemos desfazer esse erro que foi cometido, que foi da revogação da lei que preservava o Morro da Capoava como, como um patrimônio histórico da cidade de Anápolis. O que, que acontece lá? O que, que é feito por esses religiosos no local? O que motivou o senhor? Na verdade, o Morro da Capoava tem uma importância histórica e cultural para a cidade de Anápolis. Cultural com relação à frequentação das pessoas que têm um envolvimento com as religiões cristãs da cidade de Anápolis. Então, isso já é conhecido, Anápolis é uma cidade reconhecida como uma cidade cristã e os cristãos de, de, de várias religiões frequentam aquele morro para fazer suas preces, suas orações, e isso faz parte da cultura napolina. Agora, com relação à história, também é importante porque ali houve uma batalha, na década de 20, da coluna Prestes com a Força de Segurança Nacional, que é um fato histórico nacionalmente. E aconteceu aqui em Anápolis e lá no Morro da Capuava. Isso, inclusive, é relatado em livros, né? como o livro da, da escritora Aide Jaime Ferreira, que é o livro Anápolis, Um Povo e Uma História. E esse livro relata, inclusive, essa batalha que aconteceu ali no Morro da Capuava. E isso é muito importante para os historiadores da cidade de Anápolis. Então, quando a lei, a lei foi revogada, que dazia o Morro da Capuava como patrimônio histórico. Isso muito entristeceu os historiadores da cidade. Então nós queremos preservar esse patrimônio da cidade através dessa lei de tombamento, tanto histórica quanto culturalmente. Aprovada essa lei de tombamento, é, o local passa a contar com mais estrutura. Como você imagina que vai beneficiar o local? É, na verdade uma coisa independe da outra. Surgiu a questão do tombamento, quando nós fomos procurar com relação a projetos para estrutura. Mas uma coisa independe da outra. Nós queremos agora, nesse primeiro momento, preservar, lutar pela preservação do Morro da Capoava. E queremos também, depois, paralelamente, buscar para que haja uma mínima infraestrutura de estacionamento, de acesso, de banheiros, de uma cobertura para as pessoas que frequentam aquele local. Só que essa é uma ampla discussão. A partir do momento que damos entrada na lei, ela vai ser discutida nas demais comissões dessa casa. Vamos chamar a população também para discutir. Porque envolve uma série de questões à lei do tombamento. Então, nós queremos realmente ampliar essas discussões, esgotar essas discussões, para que quando essa lei for aprovada, ela seja aprovada de uma maneira redondinha que venha beneficiar a população anapolina.